Fala pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite. Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Tudo bem com vocês? Muito obrigado por vocês estarem aqui, tá? E o nosso tema agora é: o que o destino te reserva nos próximos 7 dias? Vamos descobrir? O que o destino te reserva nos próximos 7 dias, pessoal? Você vai mentalizar e vamos descobrir o que vem nos próximos 7 dias para sua vida, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente, é o canal que mais cresce, pessoal. Estão gostando do canal? Deixe o seu like, ative o sininho. Vamos ver o que o destino te reserva nos próximos 7 dias, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, pessoal. Quero mandar alô pro pessoal de, vamos ver aqui, Goiás, Curitiba, Amazonas. Isso é Amazonas? Nossa Senhora, Amazonas, hein? Gratidão, pessoal, por vocês estarem aqui no nosso vídeo. Portugal também aí de novo. Pessoal de São Paulo sempre em peso. Gratidão, pessoal. Nova Friburgo, Teresópolis, Petrópolis. Gratidão. Bom, opção 1, Santa Sara Cali, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Opção 2, Santa Bárbara, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa, representando nossa mãe Iansã. Opção 3, Santa Catarina, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Opção 4, Nanã, para quem também nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? 1, 2, 3 ou 4. E o tema é: o que o destino te reserva nos próximos 7 dias? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Vamos na opção número 1, da Santa Sara Cali, a rainha do povo cigano, tá, gente? A rainha do povo cigano, Santa Sara Cali. Vamos ver aqui o que o destino te reserva nos próximos 7 dias. Opção 1, Santa Sara Cali. Você vai mentalizar a sua vida, tá, pessoal? Para a gente saber o que o destino te reserva nos próximos 7 dias, ok? Muito obrigado pelos likes, muito obrigado por vocês se inscreverem no canal, pessoal. Gratidão total a vocês, tá? O que o destino te reserva nos próximos 7 dias? Vamos descobrir, pessoal. Mentaliza e vamos lá. O que o destino te reserva nos próximos 7 dias? Lembrando, na área do amor, tá, pessoal? Bom, vamos lá. Para você que escolheu a opção 1, a opção da nossa querida Santa Sara Cali, o que vem, pessoal? O que vem na sua vida nos próximos 7 dias, pessoal? Presta atenção. Para muitos aqui, eu vejo um reinício de alguma situação, tá? Reinício com uma pessoa que você gosta muito. Uma pessoa que você tem uma grande paixão por essa pessoa. Eu vejo essa pessoa se reaproximando de você, tá? Essa pessoa tem desejo, tá bom? Eu vejo um renascimento, eu vejo essa pessoa com uma visão diferente, tá? Eu vejo essa pessoa querendo se aventurar, confiando na própria capacidade dela para ela se reaproximar de você, tá bom? Eu vejo uma grande energia de desejo nessa pessoa referente a você, tá? E eu vejo mensagem positiva. Ou seja, nos próximos 7 dias, para muitas das pessoas que escolheram essa opção, essa pessoa vai te dar algum sinal de vida, vai querer se reaproximar, tá? Eu vejo uma energia muito forte de alguém que saiu da sua vida querendo se reaproximar de você. Eu vejo essa pessoa procurando sentido novo na vida dela, tá? Eu vejo essa pessoa realmente com uma conexão de pensamento muito grande em você. Toda vez que você pensa nessa pessoa, você acaba puxando também os pensamentos dela, tá bom? E vejo que essa pessoa sim vai se reaproximar de você.
Aqui eu posso garantir que alguém do seu passado, nesses 7 dias aí, vai te dar algum sinal de vida aí. Claro que não tem como ser para todo mundo, mas para a maioria das pessoas você vai ter uma grande notícia nos próximos 7 dias aí, que vai trazer uma transformação, vai te deixar alegre, você vai ficar feliz, tá? E vejo você realmente muito contente aí, dentro de 7 dias, tá? É uma pessoa que o caminho dela não está bem, você vai saber que essa pessoa está carregando o mundo nas costas, que ela está se arrependendo de alguma coisa que possa ter feito na vida dela, e ela busca também um auxílio com você, ou seja, ela vai se reaproximar também para você dar algum tipo de ajuda para ela, tá, gente? Essa pessoa vai precisar de você, tá? Eu vejo que é uma pessoa que você pensa, é uma pessoa que está no seu caminho e é uma pessoa que sabe que é a hora de sentar e conversar com você. Parece que essa pessoa adiou muito tempo essa conversa e agora é o momento dela sentar e conversar com você, tá bom? E veja uma oportunidade de crescimento depois que você tiver essa conversa com essa pessoa, tá? Eu vejo coisas boas acontecendo depois que vocês tiverem essa conversa. É uma pessoa que ela tá parada, tá? Por muito tempo ela veio fugindo de envolvimento, vinha sofrendo, tá? E ela vinha sentindo necessidade de ficar quietinha no canto dela para dar um tempo para ela mesma. Mas em 7 dias você vai ter essa surpresa aí. Até porque parece que essa é a notícia que você tanto estava esperando, tá? É alguém que saiu da sua vida, que você teve um final de ciclo com ela, e agora vai ter um renascimento, uma nova oportunidade com essas pessoas, com essa pessoa, até porque você e esse ser humano tem uma conexão de vidas passadas também, tá? Eu vejo essa pessoa com muita vontade de fazer contato com você. Se já não fez, vai fazer, tá? E é uma pessoa que tem desejo por você. Você já sabe quem é, não é? Então pode esperar que eu vejo notícia dessa pessoa para você nos próximos 7 dias. Não tem como combinar com todo mundo. Então, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa, tá bom, pessoal? Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Obrigado por você assistir os vídeos. Obrigado por você compartilhar, obrigado por você se inscrever e por ativar o sino de notificação, tá bom? Vamos para a opção 2, a opção da Santa Bárbara Inhansan, gente. Vamos ver aqui, agora na opção da Santa Bárbara, o que o destino te reserva nos próximos 7 dias. O que o destino reserva para você nos próximos 7 dias? O que vai acontecer, o que pode acontecer nos próximos 7 dias nos seus caminhos. Mentaliza aí, tá, a sua atual situação e vamos descobrir, pessoal. Somos do canal Enigma do Oriente. Vamos ver. Estão gostando do canal, pessoal? Deixa a sua opinião no que você acha do canal aí. Sua opinião é muito importante pra gente, entendeu? Participe. Deixa no comentário. Fala pra mim a sua cidade, seu estado, o país, da onde você está falando, aonde você está vendo esse vídeo. Vamos ver, pessoal, o que vem na sua vida nos próximos 7 dias. O que o destino reserva pra você. Vamos lá, pessoal do número 2, o pessoal que escolheu a opção da Santa Bárbara. Bom, pessoal, eu posso falar para você o seguinte, meus amigos, preste bem atenção. Você, no momento, está se sentindo triste, você está em sofrimento, se sentindo sozinha ou sozinho, tá? Você está se sentindo perdida porque uma pessoa saiu da sua vida, tá? E você, querendo ou não, você sente muita falta dessa pessoa após esse afastamento, né?
Lembrando que a opção 2 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Você está se sentindo isolado, está sentindo que o mundo não tem muito significado, tá? Mas eu vejo que vai vir um momento de superação para você. Você vai ter uma postura diferente. E quando você começar a ter essa visão que você tem que ter uma postura diferente, tá? Aí sim as coisas vão começar a acontecer com você. Você só tem duas escolhas, preste atenção. Ou você melhora ou você piora. Então o que que acontece? Hoje você está com ferida no coração, está triste, está com nostalgia, você não se encontra bem, está sofrendo, tá? Então presta bem atenção. Está na hora de você acordar, não é? O universo está falando para você o seguinte: desmoronou, houve perda, houve término. Você vai ficar aí sentindo pena de você mesmo ou você vai acordar para a sua vida? O universo está chamando a sua atenção. Por que que o universo está chamando a sua atenção? Você é uma pessoa iluminada. Você é uma pessoa atrativa. Você é uma pessoa maravilhosa. E tem nos seus caminhos, preste bem atenção, um amor verdadeiro, uma pessoa para chegar na sua vida rápido, entendeu? Rápido. Ou você ainda vai poder escolher essa pessoa que saiu dos seus caminhos. Ela volta para os seus caminhos, se você assim quiser. Porque a carta do Sol vem tirando toda a energia negativa aqui, ó. Fechei. Que fica o Sol. O Sol diz que você vai brilhar novamente. O Sol diz para você ser positiva ou positivo, para você conseguir resgatar a sua energia. E com isso, você vibrar o ser humano fantástico que você é. Quando você começar a vibrar isso, você vai começar a atrair tudo que você mais quer na vida. O amor, a pessoa, se você quiser ela de novo, tá? Eu vejo essa pessoa se comunicando com você, tá? Eu vejo você com um forte poder de atração. Eu vejo você conseguindo todos os seus objetivos, tá? Se você tirar o peso das suas costas, parar de ter pena de você mesmo. Então o universo fala que nos próximos 7 dias você vai decidir viver novamente. E com isso você vai conseguir superar todos os obstáculos que estão no seu caminho. Aí você vai ficar mais atrativa ou atrativo e com isso você vai ter um mundo aos seus pés. Aí eu vejo pessoas te mandando notícias, mensagens, pessoas ofertando estabilidade, relacionamento chegando para você, reconciliação. O que você quiser vai acontecer, desde o momento que você pare de sentir pena de você. Porque quando você sente pena de você, só você mesmo é o prejudicado, tá? Aqui sai uma energia de muito apego, tá? E o universo pede para falar o seguinte: você errou em amar mais uma pessoa do que você mesmo, tá? O que você está sentindo não é amor, é apego, entendeu? Você está sentindo apego. Ame-se primeiro que você vai conseguir sim todos os seus objetivos. Em até 7 dias você vai ter sinal. Eu, particularmente, se eu fosse você, eu começava a mudar minha vida agora. Eu me olharia no espelho e falaria o seguinte: eu sou lindo, maravilhoso, eu posso tudo, eu consigo tudo, eu não preciso de ninguém para ser feliz. Você vai jogar isso para o universo e o universo vai te devolver isso imediatamente, de uma forma ampla. Seja você homem, mulher, não importa o seu sexo. Faça isso olhando no espelho, 3 vezes durante o dia, tá? Faça isso 6 horas da manhã, faça isso 12:30 ou 18 horas. Faça isso, esses horários, e bota no comentário aqui se sua vida vai mudar ou não. Epa, reoiá, salve minha mãe Ansã. Gente, tô muito arrepiado depois dessa tiragem aqui, tá bom? Quem sabe... Para quem foi essa mensagem, quem vai receber vai entender. Para outras pessoas pode até não ter sentido, mas para essa pessoa ela vai entender, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente. Somos do canal Enigma do Oriente. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, onde eu respondo 5 pessoas, tá? Por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp.
Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Opção 3 é a opção da Santa Catarina, pessoal. Opção da Santa Catarina. O que o destino te reserva nos próximos 7 dias? Mentaliza a sua situação, por favor, tá? E vamos descobrir o que o destino te reserva nos próximos 7 dias. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Não tem como combinar com todo mundo. Então tenha bom senso, ok, pessoal? Tenha bom senso. E vamos ver o que o destino te reserva nos próximos 7 dias. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza e vamos descobrir aqui o que esse destino maravilhoso está te reservando. Mentaliza, mentaliza, pessoal, mentaliza. Opa! Bom, para você que escolheu a opção número 3, tá? A opção da Santa Catarina, para você que nunca teve um relacionamento sério com ninguém, qual é a mensagem do universo para você nesse momento? Presta bem atenção. O que vai acontecer? O que o destino te reserva nos próximos 7 dias? O que o destino quer te falar? Bom, você que escolheu essa opção número 3, você vem sentindo muito cansada ou cansado. As coisas não estão dando certo. Você está sentindo que seu caminho está fechado, não é isso? E você está sentindo muita falta de alguém que se afastou de você, ou você está lembrando realmente do seu passado, de algum relacionamento que você teve. Aqui, pede para você deixar ir, gente. Pense primeiro em você para que você consiga os seus objetivos, tá? Presta bem atenção no que eu vou falar para vocês. Leve a sua vida com mais leveza, tá? Para você entender que vai vir coisas boas para você. Agradeça a sua existência. Acredite no seu lado espiritual. Acredite que você realmente, o que você mentalizar, vai conseguir. O que você mentalizar vai conseguir. Então, saia dessa energia de exaustão. Saia dessa energia de negatividade. Mentaliza coisas boas para você ter coisas boas. Nos seus próximos 7 dias, vai vir uma energia do universo onde vai te dar força para superar qualquer obstáculo que você possa ter tido, tá? Com isso, eu vejo que você vai conseguir... até 7 dias, gente, para ser mais verdadeiro ainda com vocês, em 7 dias você vai sair da força que você está. Você vai sair dessa energia negativa, as coisas vão começar a acontecer, você vai ficar mais atrativa, mais atrativo, você vai conseguir, muitos aqui vão conseguir, eu sei que a tiragem de amor, mas estão falando para me falar, eu vou falar. Você vai conseguir trabalho ou um biscate qualquer, alguma coisa para te dar um equilíbrio. Você vai conseguir se envolver com uma pessoa que está ao seu redor, uma amizade. Você vai conseguir se sentir mais bonito ou bonita. Eu vejo que você vai sentir mais o seu lado espiritual fluindo e você vai sentir uma energia de renovação na sua vida. Em até 7 dias, você vai receber um convite de alguém para fazer alguma coisa juntos com essa pessoa. E aqui pede para você ir. Seja trabalho, seja amor, seja passeio, aqui pede para você ir. Muitas dessas pessoas aqui, a sua vida começa a fluir agora, porque você realmente deixou fluir a sua energia. Você descobriu que você pode ser melhor do que essa situação toda que está envolvendo você. Se você não descobriu, em até 7 dias você vai descobrir, você vai renascer de uma forma diferente. Ou seja, você vai valorizar você primeiro. Muito parecido até com a opção número 3. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá, pessoal? Obrigado pelos likes, obrigado pelos comentários.
Eu leio todos os comentários que vocês colocam, tá, gente? Muito obrigado por sempre dedicar um tempo de escrever alguma coisa para mim, tá? Tirando as pessoas que ficam pedindo oração para fulano voltar. Gente, deixa eu só falar uma coisa. Eu não faço oração para amor voltar para amor, não. Eu faço orações para caridade, que para mim o mais importante é a saúde, tá, gente? Oração de amor você faça em casa. Você mentaliza a pessoa e faça em casa. Se você pedir alguma coisa para mim relacionada à sua saúde, eu vou fazer. Agora, corrente de oração para amor. Ah, para homem se separar. Ó, ontem entrou alguém no vídeo, pediu oração para tirar a mulher, a esposa do rapaz. Isso não existe, gente. Pelo amor de Deus. Peça para a saúde que eu faço. Tem duas, três pessoas aí que botam diariamente comentário. Peço corrente de oração para o meu amor voltar. Gente, a energia é sua. Você que tem que botar energia para o seu amor voltar. Não sou eu, não. Entendeu? Mentaliza sua saúde. Mentaliza. Pede uma oração para você ficar bem. Para você se amar. Aí eu faço. Entendeu? Até porque existe simpatia, existe feitiço, existe trabalho. Entendeu? Então é isso. Tá bom, pessoal? Vamos na opção 4, a opção de Nanã, tá? Opção 4, a opção da Nanã. Vamos ver o que a Nanã tem para te falar. O que o destino te reserva nos próximos 7 dias, tá? Mentaliza aí e vamos descobrir. Para quem escolheu a opção número 4, lembrando que é a opção para quem nunca teve nada com essa pessoa, se sair falando de amor aqui, tá, pessoal? Porque hoje tá saindo outras coisas aqui e eu tô deixando. Bom, para você que escolheu a opção número 4, pessoal, vamos lá. O que o universo fala para você que vai acontecer na sua vida nos próximos 7 dias? Justiça. Você que foi injustiçado, foi acusado de alguma situação aí. Você que, por alguma maneira, você acha que você foi injustiçado, tenha paciência que você vai ser vencedor. Veja que você está pedindo a espiritualidade resposta e você vai ter, tá? O que estiver envolvendo a sua área amorosa, que você foi injustiçado, o universo fala que você vai sair vitorioso dessa situação e até 7 dias você vai ter uma resposta muito positiva sobre a sua situação aí. E eu vejo essa pessoa totalmente arrependida, tá? E voltando para os teus caminhos, porque ela entende que você é uma pessoa maravilhosa e você é o sonho da vida dela, você é a concretização para ela, tá? E a pessoa volta querendo uma nova chance, tá? De ter um relacionamento com você, entendeu? Aqui, gente, que eu posso falar? Estou falando chance de relacionamento. Entenda, você está conhecendo uma pessoa, é um relacionamento. Você convive com uma pessoa, é um relacionamento. Não é para pessoas que foram casadas. Justiça que eu falo, você está conhecendo uma pessoa, essa pessoa falou mal de você, você vai ter justiça referente a essa pessoa. Essa pessoa entende que já tem sentimento por você e que você é uma pessoa que ela pode ter um relacionamento futuramente. Então essa pessoa deseja sim voltar para os teus caminhos, tá? Para que isso possa ser feito. Entendeu, pessoal? Tá bem explicadinho? Eu explico, te explica. Não entendeu, te explica. Por quê? Vocês têm uma ligação de outras vidas. Essa pessoa pensa demais em você, a ligação é muito forte e já está tendo um sentimento muito verdadeiro por você. Em até 7 dias, vai ter uma reaproximação dessa pessoa, tá, gente? Essa pessoa vai se reaproximar porque ela está estudando a oportunidade de ter um relacionamento com você. Vejo ela se dedicando e superando qualquer obstáculo. Se alguém tentou separar você dessa pessoa aí, alguém ficou com ciúme dessa amizade de vocês, ou essa pessoa tem alguém, vai ficar com você. O universo manda te falar isso. Em até 7 dias, você vai ter resposta sobre isso. Justiça nos seus caminhos. Tem gente que está fazendo feiticinha aí também, né? Orações, alguma coisa aí, tá? Houve um término de ciclo entre vocês, mas vocês vão voltar a se falar. Vai voltar a ter um elo entre vocês ainda, tá? Essa pessoa já tem sentimento por você e até faz planos. Tenha calma, gente. Essa situação vai ser resolvida. Somos do canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. E participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico
a resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta. Pessoal, um beijo no coração de vocês. Até mais. Fui.